fish and chips lá no Joanas. Não vai dar pra filmar aqui porque tá escuro. E a torre linda. Tô aqui indo lá no Fish and Chips. Como é o nome dessa rua? Rua de São Salver. Comer um Fish and Chips no Joanas, em Paris. Vou mostrar tudo pra vocês. Ó. Quê? Tá escrito isso? É bom?